galera, bom dia, boa tarde, boa noite, tamo aí, olha lá, ó, adivinha quem tá no que carro, vocês não vão acreditar quem tá no carro da concorrência. Carro é carro, né, gente? Você tá agora aí, ó, aí, meu padrinho, ó, o homem das estrelas, olha lá, ó, o que é que nós viemos fazer aqui? Será que nós vamos olhar as obras do armazém, né? O projeto não acabou, muita gente me perguntando, me cobrando, Carlinhos, cadê o Gasparzinho? O que que tá acontecendo com aquele projeto? Aquele projeto, né, maninho? Nunca acabou, né? Faltando é dinheiro, gente, ó. É um projeto que foi muito... Aí. Não, não. Já fez aniversário, vai fazer... Agora o picareta, vamos mostrar o picareta. Picareta é aquele ali, ó. Olha lá, Ricardo Picareta. É isso que dá. Eu não vou fazer publicidade da União mais, não, porque... Tá complicado. Tá bom. O meu pupo tá cobrando esse caminhãozinho. E esse caminhão não chega até hoje, cara. Ó. Aí, galera, ó. Vou matar com medo, não tô comigo, não. Nem quero. Colocou as portas. Já, galera, vou mostrar os detalhes pra vocês aí, ó. Olha o suai, maninho. Original. Hã? Genuíno, né, filho? É, como é que chama a marca de negócio aí? Esse é genuíno mesmo, né? Nem é uma cabura, não. Compramos genuíno. Ah, tá. Aqui, Carlinhos, aqui nós vamos tapar, que aqui seria o lugar do freio de mão, né? Ah, que não vai ter mais. Vai isolar ali. Vai ser aqui, ó. A manetinha vai ser cortada, colocada aqui no painel. É. Que agora é toda frear. É. Então ali nós vamos tampar, vai ficar só a questão do buraco do câmbio mesmo. Muito show aqui os... Aqui, ó, os... Na tudo lata, viu, gente? Ó, tinta tudo não. Top, top, top. Fecha as portas pra nós ver. Aquele trem podre que, maninho, tava quebrando tudo. Tá lá a história. Pra quem é novo no canal nosso, né? Olha o alinhamento aí, ó. Vai ficar um negócio. Vai ficar um negócio de origem. Vem cá, Du, nosso artesão. Vem falar o que você fez aqui pra turma. Mas se não fosse a lanternagem do. Olha lá, ó. Cheio demais, né? Então. Aí, ó. E a gente também tá, assim, não tá com muita pressa. Agora é tinta? Marcha? Vamos meter marcha nisso aí? Meter tinta. Eu acho que o... É, tô show de bola. Tira esse tecido. É, mostra pra ele como é que vai servir esse picarinho. Bem alinhadinho aqui, olha, galera. Olha ó. Ó. Olha lá. Ficou bem alinhadinho. Toda alinhadinha, as colunas, tudo corta. Ó, você vê? O que eu mostro muito, cara, que a gente tem que olhar num caminhão velho, é isso aqui, ó. O alinhamento da porta aqui, ó. E outra coisa, aquele trem que tava tudo podre aí. Não, calma, se fosse fazer um trem cagado, ficava mais ou menos, mas tenta ficar no. Demora, mas. Sim, é. Isso aí, ó. Aí. E tem a verba, né? Tem a verba com contar com o pessoal da Pradolux aí pra nos patrocinar aí nas lanternas. Pessoal da Total Tintas pra patrocinar nós na tinta. Total Tinta que vai vir. E é isso aí, o material já tem que vir. É só pecar, mas nós vamos ajeitar bem ajeitadinho aí, galera. E depois, né? Quem vai fazer o interior da joia, hein? Hã? Fica de quem, galera? Vamos perguntar aí, quem vai fazer o interior? Quer ver quem que vai fazer também aí, vamos fazer o interior tudo. Mas o projeto não acabou ainda, não. O projeto não acabou não, galera. É bem devagar, sem pressa. E aqui voltar os eventos, vai estar o Gasparzinho. Que cor que vai ser, gente? É, que cor? Fala aí, hein? Não que sei, vocês né? acham que vai ser o Gasparzinho, hein? Quem acertar a cor, mano, vai dar uma miniaturinha dele pra ele, vai? Vai. Doutor Mini. Se todo mundo acertar. Doutor Mini vai fazer a miniatura quando estiver pronta, hein? Réplica perfeita. Aí, Carlinho 262, ó. Embalada, embarcada. Semana que vem tá lá. Muito obrigado. Então é isso aí, galera. No último vídeo aí, vocês viram aí que eu fui lá no BIM, né? Aí fiz um vídeo falando que ele poderia voltar, se vocês queriam, né? Foi muito comentário, muita gente. 99% aprovaram, né? A compra do Chapolin, né? Pra esse canal.
Então, eu pensei nessa possibilidade, sim, né, de comprar ele de volta, né, ter o caminhão. É um caminhão bom, é um caminhão que está ali com 600 mil rodado, né, e é um caminhão que tem história, e é um caminhão que é a cara da gente e que vocês gostariam também que estivesse aqui, como eu também, né, gostaria. Então, na época que eu vendi ele para o BIM, né, esse caminhão, eu vendi porque eu precisava de acertar algumas coisas, né, que eu tinha aí pendentes, coisas particulares que a gente tem, né. Eu não procuro hora nenhuma trazer nos meus momentos, né, de particulares ou de dificuldades. Ou vocês nunca viu aqui nesse canal lamentando, ah, isso é aquilo, vocês nunca vão ver, né? Vocês podem ter certeza que não. É, a gente, problemas particulares da gente, a gente tem que guardar pra gente e procurá-los, resolvê-los sem trazer pra internet, né? Eu acho que é isso. Então eu resolvi com quem tinha que resolver, acertamos tudo, né? Dentro da sinceridade, honestidade, e foi resolvido. E na época o Bim falou comigo: não, pega o caminhão, pô, vai trabalhar. Né? Eu tinha vendido o caminhão para ele. Ele falou: não, eu não preciso de caminhão. E o Bim, né, falou: não, vai trabalhar. E aí eu contei para ele um pouco da história e tal, e ele tentou me ajudar. Mas na época eu já tinha ficado chateado já, e por ter vendido e tal, e não quis. Aí peguei o caminhão para trabalhar, como vocês viram, né? Trabalhei de empregado por um tempo, e muita coisa apareceu na minha vida. Houve pessoas que já veio tentar ajudar, e acaba que não deu certo, né? E uma coisa que a gente pega como lição, aprende na vida, e com tudo, a minha trajetória de vida, eu venho só cada dia aprendendo e a cada dia mais lutando com a vontade de vencer. De vencer não, que eu já sou um vencedor. A vontade de chegar lá nos meus objetivos, que eu sempre falo, vencer eu sou um vencedor. E tô aí. Aconteceu o que aconteceu comigo. Vocês viram que eu vim, fui para Mercedes, para fábrica, muita coisa aconteceu. E hoje comprar o Chapolin, né, se torna um pouco mais difícil para comprar. É lógico que, né, o Bim fala que vende para mim, mas sei lá, eu acho que ele não vende. Já foram muita gente, já colocou grana no caminhão, ele não vende. É um caminhão que faz a alegria dele também, faz o cartão postal da loja dele. Muitas pessoas passam lá para ver, tirar foto. Né? Ele deu um tapa bem a mais no caminhão, porque o caminhão hoje é de vitrine, né? Só fica polidinho na frente. E se fosse comprar hoje, valeria o quê? Né? Valeria aí 300 e poucos mil no mercado, valor de mercado, né? Que tá hoje. Falando igual a paulista, valor de mercado. Então, tá. E quando eu vendi para ele, eu vendi esse caminhão por 220 mil, né? Então hoje, para me comprar de volta, ficaria mais pesado para mim, né? Como eu tenho influência, como vocês dizem que é financiado, falei para vocês que eu comprei, né? Todo mundo sabe, né? Hoje um caminhão daquele meu é 450 mil no chassi, né? Mais os investimentos que foram feitos, tudo ali, mola, chassi, alongamento, muita coisa. Então não vou nem somar em valores, só sei que passa de meio milhão, né? Depois eu vou somar quanto que vai ser. E eu financiei, né? E eu financiei uma parte do caminhão, graças a Deus. O que eu devo é só o meu caminhão, né? Nada daquilo ali que vocês imaginar ali eu devo, né? Eu devo o caminhão que é financiado. Eu financiei, acho que foi 200 mil reais. Tem que ver com o maninho lá, acho que foi 200 mil mesmo. Foi 200 mil reais, né, que eu financiei do influencer. Na época, eu financiei esses 200 mil, né? Tive, os momentos legais de arrumar o caminhão, nessa trajetória, arrumei. E hoje, para me vender, né, poderia vender e comprar o Chapolin. Mas se torna mais difícil, o caminhão tá batido, né, tem que arrumar. E quem sabe mais para frente, né, há essa possibilidade. Mas também eu iria voltar para trás, né? Eu iria voltar de ano, né? E nem talvez, não sei se daria para comprar à vista, porque nem sei se o Bim vai vender por esse valor, não sei, estou colocando aí, porque hoje eles estão pedindo 350 mil em truque. Então é complicado. Não inseri qual o valor que o BIM venderia. Vende, mas não sei o valor, né? Então, para ele não tem valor, que muita gente já ofereceu muito dinheiro lá e não compraria. Então, eu financiei 200 mil do influencer, né? E meu sonho, meu objetivo é esse, né? É quitar.
né? E eu tava trabalhando para isso, né? Tava trabalhando muito. Eu tava dando muitas viagens, né? Faturando na caixaria, se você trabalhar bem, apesar que o óleo diesel subiu demais agora e tal, mas você consegue faturar, mas uma coisa também que você tem que rever e repensar muito, né? Porque dinheiro não é tudo. E o meu objetivo é isso, galera. Ser feliz, trabalhar com o meu caminhão, sem prejudicar ninguém, sem querer mal de ninguém. Não tenho aquela ganância de ficar rico, de querer um, 10, 5 caminhão, eu não tenho essa ganância. Eu tenho um objetivo que sempre foi, como é de todo mundo, ter seu caminhãozinho na porta da sua casa, sendo pago, trabalhar onde quer, ir no frete bom, ir voltando. Esse é o objetivo, né? Então eu busco isso, né? Porque vitória, vencedor a gente já é. Só todo dia acordar de manhã cedo, agradecer a Deus por tudo. Sou muito grato e pode ter certeza que eu pensei em desanimar um pouco, né, de não mexer no caminhão, mudar ou fazer outro tipo de algo, mas a minha vontade é muito maior, o óleo diesel que corre aqui é muito maior. Tá, galera? Então é isso aí, né? Galera, quiser dar passadinha lá no canal do Ronaldo Soneca lá, né? Ronaldo Soneca, ele tá com um canalzinho novo aí também, tá começando. Pedir a galera pra dar uma força ele lá. Vai lá, Ronaldo Soneca. Falou? Um abraço aí pra galera. Fala, galerinha, bom dia, boa tarde. Nada melhor como a tecnologia de hoje, né? Como os aplicativos de hoje aí, para poder pegar a carrada perfeita, melhor do que ficar em pátio de posto hoje, né? Você ficar dentro de casa, às vezes, com o caminhão na porta da sua casa, procurando aquela carrada perfeita. E hoje eu vou mostrar para vocês quanto muitas pessoas hoje, a maioria dos caminhoneiros hoje, fazem para pegar a sua carrada perfeita nas estradas. Às vezes está em casa, ou até dentro da cabine do caminhão mesmo, né? Tem esse aplicativo aqui da FreteBrás aqui, ó. A gente tá aqui, ó. Eu tô com um check-in ativado, né? Aqui eu desativei, mas eu vou ativar o check-in, ó, se eu quiser ativar, ó. Ó, não, o check-in tá ativado, tá vendo? Na minha cidade de Itaúna. Aí você vem aqui, né? Fretes, né? Baixa esse aplicativo da FreteBrás, ó. É um aplicativo que tem mais de 600 mil cargas cadastradas todo dia, né? Pra você, em complemento, todo tipo de carga pro Brasil inteiro. Aí você vem aqui, ó. Aqui, ó. Então a minha região, eu tô no check-in mais próximo, é Belo Horizonte. Então tem várias cargas para vários destinos, ó. Tem de Belo Horizonte para Ilhéus, Bahia. Tem de Divinópolis, que é pertinho, 30 km aqui da minha casa de Itaúna, para Brumado, Bahia. Você clica aqui na carga. Aqui já tem, né, as características da carga, né? Tabela de pedágio, o caminhão qualquer, ó, é graneleiro, grade baixa. Tem aqui, ó, há 58 minutos cadastrado, 58. O frete é 2.800, né? 8 toneladas. Então a empresa aqui, você já clica aqui, se você quiser falar com o pessoal, aí já clica aqui, já vai direto no WhatsApp da empresa, tá vendo? Já cai direto na empresa lá, ó. E aqui você negocia, né, com a empresa aqui, ó. Olá, tudo bem? Visite a FreteBrás, tem interesse em negociar a carga? Então já tá online lá, ó, para todo mundo ver. Então, tipo assim, hoje a tecnologia ajuda muito, né? É lógico que vai ter frete aqui que você talvez não vai estar concordando com o preço, mas você pode ligar lá, negociar, que não tem agenciamento. E não, e as vantagens disso, o aplicativo hoje que você está em casa, hoje você, né? A...